A gente era no Zimbábue. Hein? Tira o vídeo, velho. Tira lá o vídeo. Vídeo? É, vídeos. Você não tem que ir na arte. Estamos na República de Zimbábue. O Ministério de Saúde. Como estão os meus amigos do distrito de Machaza? Aqui nós estamos na República de Zimbábue. Temos um país bem bonito, com carros às viaturas, a andar, a sofrer, com uma sombrinha de flor.